Boa tarde. Nós vamos fazer uma demonstração hoje do produto Auto Protection Titânio. Vamos fazer a aplicação hoje numa aeronave de uso de táxi aéreo, certo? Onde a maior dificuldade do piloto é para a visibilidade. Essa é o tipo de condução de voo, eles pegam muito projeto de defeco de pássaro, muito mosquito, e a bolha dela aqui, ela fica toda contaminada, impedindo a visibilidade do piloto. Vamos fazer a aplicação sem entender. É bem simples o processo, tá? Esse processo ele não risca, porque tem um sistema Blu-Tack que faz o encapsulamento das partículas, fazendo com que, se tiver com uma sujeira com terra, ele não risca a peça, não há preocupação nenhuma quanto a isso. Okay? Bom, feita aqui a primeira parte da aplicação, vou tirar o excesso do produto aqui. Tá? Você pode ver que o pano já fica mais liso aqui na aplicação. E agora eu vou finalizar com o plano de microfibra, que vai ativar agora aqui o processo do titânio. Olha o brilho que está dando já na bolha. Esse é um fator fundamental para o piloto, na visibilidade. Tá? E após isso aqui, vamos fazer um teste com a água. Se tiver situações de chuva, a água não fica presa na bolha, ela escorre, ela chega a secar. Ok? Vou pegar aqui a água agora. Mostra o brilho aqui como está, o que está aqui, então. Mostra o brilho. Eu vou aplicar agora a água. Ok?